8h15, mano. Ixi. Fodeu. Que eu tenho que cuidar aqui. Ó, os caras vão entrar, cara. Ninguém tá me vendo. Eu sou um cara invisível, velho. A verdade é, eu sou um cara invisível. Sumiu! Ó, a guarda municipal, olha. Ai, ai. Você tá doido! Nervoso, cara. Olha o Pati nervoso. É nóis mesmo, velho. Belezinha, tudo bom? Opa! Vai rápido, quanto que deu aqui? Ele falou? Tá, é 56. 56? Tá meio zoado aqui. Tá joia. Obrigado aí, viu? Obrigado, você viu, cara? Aqui, ó. Adesivo lá do canal, tá? Obrigado, viu? Bom apetite. Tchau.
Nossa senhora! Não virei ali, velho. Que sorte, cara. Não virei ali. Vou virar aqui. É, galera, acho que deu ruim, hein? Zero de farol. Tá molhado pra arregaçar. Cheio de óleo aqui, pô. Cara, ó, gostei da brincadeira, gostei pra caramba, velho. Oxi, passei reto, cara. Assim não, tô certo aí. Tu é cego. Tô confundindo os cantos aqui. Eita. É, galera, tá molhado. Tá molhado, tem que encerrar aqui. Felizmente, não esperava que ia acontecer isso aí. Até acho que eu vou dar um tempo aqui, esperar os caras sair, porque senão eu vou trombar com eles ali na frente. Eles devem estar andando devagarzinho. Mas se você curtiu, velho, deixa seu comentário aí se achou legal. E caso vocês queiram a parte 2, é só comentar aí, né? Faz, foi um prazer. Valeu, galera, tamo junto, fui. Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Será que consegui resolver? O que, que aconteceu? Cheguei em casa, desmontei aqui o farol, troquei de lâmpada. E uma coisa que eu estranhei, realmente quando queima a lâmpada, queima uma fase, não queima o alto e o baixo de uma vez, né? Mas eu troquei a lâmpada e não funcionou. Aí eu fui usar uma chave de teste para ver se estava passando corrente e não estava passando corrente. Aí eu já entrei em pânico, comecei a pesquisar quanto que custa um extrator, sei lá como é que chama as peças aí. Alguma coisa deu ruim aí, cara. Eu desmontei o punho. Esse punho aqui, ó. E aí, Patinho, beleza? Beleza! Desmontei o punho inteirinho. Testei com a chave de teste. Tava passando corrente normal. Aí eu... descobri por que que o farol não tava acendendo, cara. Por causa dessa bostinha aqui, ó. Uma bostinha que custa 50 centavos e me deixou sem farol. É, impossível, cara. Mas enfim, fui, troquei o fusível, voltou a funcionar, agora tá 100%, farol alto, farol baixo. Só que eu até desisti aquele dia lá, acabei de mexer na moto tarde, acabei não voltando mais agora. Passou-se o dia, estamos de volta. Reconfigurei a câmera para ver se pega um pouco melhor, né? E vamos ver o que acontece? Bora lá! Não, é portaria 6, Alexandre. Portaria 6 vai passar segunda quando começar a descer a lombada no pilar de carreira.
Ah, beleza. Depois da descida. Obrigado. Hã? Lá direito. Obrigado. Lombada. Lá direito. Portaria 5. Beleza. Já facilitou um pouco. É só descer. Aí, garoto. A placa do caminhão. Aqui. Portaria 6 PIG. Alexandre? Isso. Beleza? Boa noite. Acha que bolso que eu guardei aqui. Mas tá aqui. Vou ligar aqui. Opa, beleza? Tudo em ordem? Certo. Confere pra mim, por gentileza, cara. 13. Número da sorte? Pois é. Número do azar, né, cara? Valeu, obrigado, hein? Bom apetite. Faz entrega de marmita lá também. Faz? Faz. Isso daqui hoje? Não, marmita não, tem um café lá. Tem lanche lá também, lanche, pizza. À noite eu não como, não. Não. E quanto é marmita? Pai, deixa eu ligar pro menino. Não, ele bebeu um café, tomou um café com leite só, né? Se tem feijoada lá, feijoada é boa, hein? É, ué. Aí eu nunca peguei, né? Eu vou ligar lá, você pode falar lá com o Paulo? Como é que é marmita? Não? Quer? Vou falar não, aqui. Não, noite, então fala então, falando. Obrigado. Então, falou, daqui a pouco nós traz aí. Nem perguntei quanto tempo leva. É uma moto de 5 minutos, cara. Não, é 2 minutos, né, também. Beleza, daqui a pouco, né, traz aí. Valeu. Meu, vai demorar daqui uma hora aí, eu esqueci de mim. Aí depois de uma hora eu tô indo pra dentro, cara. Não, não. Rapidão. Vai lá. Valeu. Valeu. Yeah, yeah. JPP. It's only right, baby. Yeah. Why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stuck, that's a fact, yo. Yeah, and if you think I'm running, you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I'm running.
desse lado da rua. Olha a galerinha. Ih, vou sem saber. 3, 2, 1. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night, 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 night. You know. This one, that one. Quem será que é? Foi aqui que pediram um assalto com um refém? Então é a porra da pizza, fera da pizza aí, amigão? É mesmo, velho. Vou dar um brinde então, hein, cara. Eu vim trazer um brinde pra você aí, beleza? Boa, cara. Valeu, obrigado. Valeu, cara. Ei, garota! Rapaz, adiantou ser ação do canal, não parece com 1000 graus. E aí, gatinho? Opa! É eu mesmo, velho. É nós, né? Somos nós, 8000. 8K, é nós. Bora pra mais uma. Os caras, os caras. Vou colar nos caras, mano.